a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Tô indo ali no China agora trocar um cabo HDMI que eu comprei e não tá funcionando. Então, bora lá. Olha só a bruta aqui, ó. Você tá doido? If I could take you back tonight and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung best blue. The other ring on my wrist is gold. E é isso aí, pessoal. Feliz Natal pra vocês aí, Brasil. Esse ano foi meio conturbado, mas a gente conseguiu. Então, a gente conseguiu chegar até o final do ano. Todo mundo vivo, com saúde. E isso é o que importa. Esperamos aí que esse ano de 2021 seja melhor para todos nós. A gente consiga realizar os nossos projetos. Esse ano de 2020 foi de muito aprendizado e muitas conquistas também, né? Mas muito sufoco. Mas nós conseguimos chegar até aqui. Então a gente tem que agradecer a Deus, né? Colocar a Deus na frente e agradecer a Deus por tudo. Hoje é dia 24, agora são exatamente 5, 10 para 6, já tá anoitecendo já. E eu vou passar o Natal em casa mesmo, ficar tranquilo. É isso aí, pessoal. Eu acho que essa é uma das piores épocas para quem é imigrante. São as épocas assim, festivas, sabe? Mais assim no final do ano, que são a época de Natal e Ano Novo, que é a época que eu sempre fui acostumado a estar reunido com a família, né? Então, sempre quando chega essa época do ano aqui, bate uma depressão, a vontade de ir embora. Mas a gente tem que aguentar firme, né? Porque esse é o caminho que a gente escolheu trilhar. Então não adianta você reclamar e fazer o corpo mole. Porque Natal é só um dia e Ano Novo também é só um dia. Depois tudo segue normal. Mas a gente tem que aprender a conviver com isso, porque os amigos fazem muita falta, a família faz muita falta. E aqui geralmente você não tem ninguém pra isso. Você conhece outros brasileiros e tal, mas não é aquela amizade assim de longa data, sabe? É amizade de pessoas que moram no mesmo país, mas que tem a mesma história, sabe? Trilhou um caminho tentando buscar algo melhor. Mas não é uma amizade que você conhece de longa data, amigos de escola, amigos de, sabe, amigos que você conhece desde quando você era criança. Aqui não tem isso. Então a gente tem que ser forte, porque às vezes a pessoa pensa, ah, eu vou morar em outro país, né? Eu tenho força para trabalhar e tal, mas não é questão de ter força para você trabalhar e aguentar o serviço.
A questão é se você aguenta a pressão ou não. Porque final de semana baixa a depressão, quando você tá trancado dentro de casa e não tem lugar pra você sair, e você começa a pensar lá na sua família, que você tava reunido com a sua família, almoçando, e os amigos quase todo dia na sua casa. E aqui é cada um por si, todo mundo vem atrás do dinheiro, e esse é o objetivo. Então, uns conseguem ter uma vida mais, digamos assim, não mais fácil, mas um pouco mais simples nessa época, porque já vem com família, né? Já vem com pai, mãe, todo mundo mora aqui, aí sim fica de boa. Mas pra quem vem sozinho, e tem que correr atrás dos seus objetivos, já é mais complicado, né? Mas é isso aí, pessoal. Eu só tenho a agradecer a Deus. Eu não tô reclamando, sabe? Eu só tô passando aqui um pouco da minha experiência, né? Porque às vezes nem é sempre o trabalho que deixa a gente... Você tá vindo aí. Tem que sair do meio. Perdi aqui, sempre quando eu vejo um carro de polícia, meu coração dispara e... Mas é assim mesmo, a gente vai vivendo, aprendendo, acostumando com as coisas. Quando eu cheguei aqui eu não sabia falar espanhol, hoje eu já sei falar espanhol. Eu não conseguia comer pão no almoço, porque o pessoal come pão no almoço, é pão, vai, leva tudo, sabe? Tudo que conta a refeição da galera aqui, eles comem pão. Então hoje já é bem mais tranquilo, a gente vai se adaptando com a cultura, a gente vai se adaptando com tudo. O ser humano, ele é muito forte nessa área aí, sabe, de adaptação. Consegue se adaptar com tudo, sabe? Então, é isso aí, pessoal. Eu tô chegando aqui no Chino pra trocar o carro. Ver se tem como estacionar o carro aqui. Tudo lotado. Tem que colocar lá dentro, tem que fazer a volta ali. Vou colocar o carro lá dentro. É porque eu comprei o computador e o computador vem com o cabo, vem a placa de vídeo, tem só uma entrada VGA e uma entrada HDMI. E o monitor que eu comprei só tem entrada HDMI. E aí eu comprei um cabo lá, meio que um cabo adaptador, e ele não funcionou. Então agora eu tenho que ir trocar. Porque eu uso esse cabo HDMI, o cabo HDMI que eu tô usando no computador agora, eu uso ele na TV, então todo jeito vai faltar um. Essa cidade aqui é Alcorcón, pessoal, pra quem tiver curiosidade de saber, né? Alcorcón. E outra coisa também, pessoal, se inscreve no canal aí, sabe? Pra vocês não perderem os próximos vídeos. E a gente vai estar fazendo a nossa reunião também lá no Zoom, tá? Então, se você quer participar aí, se inscreve aí no canal, deixa aí o seu comentário aí. E logo na descrição aí, pessoal, tem o link do nosso grupo do WhatsApp, tá? Pra você entrar lá. E lá a gente vai estar postando lá o ID, tá, da nossa reunião que a gente vai fazer, tirando dúvidas na Espanha. Se você quiser participar, entra lá, tá? E não vou estender muito não, pra esse vídeo não ficar muito grande. Mas é mais pra agradecer vocês mesmo, tá? O pessoal que sempre comenta nos vídeos aí. O pessoal lá do grupo também, que tá sempre tirando as dúvidas da galera lá que tem dúvida. E muito obrigado mesmo. Muito obrigado mesmo, mesmo, mesmo. Espero que esse ano de 2021 aí seja melhor pra todos nós, tá? Esse ano foi de crescimento. Então, o ano que vem é o ano da colheita, sabe? Tudo que você aprendeu nesse ano aqui, a gente vai colocar em prática no ano que vem. Por mais que foi um ano aí de
sabe? De meio que desastre, sabe? Mas sem servir de aprendizado. Então, ano que vem, vamos lá pra frente. Beleza, pessoal? Vou desligar aqui porque eu tenho que estacionar o carro e ir lá trocar esse cabo, tá? Valeu, a gente se vê no próximo vídeo. Fui! Hurrying to cut my teeth, I can take what I need to get by. It doesn't make it easy, the other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown, when I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wake